Depois de uma boa Série B, Getúlio chega ao Vasco podendo surpreender. O jogador chega para ser mais uma opção para a posição de centroavante que já conta com Raniel. Versátil, o jogador pode jogar como ponta no meio-campo, qualidades que agradam internamente. Getúlio marcou 7 gols na Série B e foi artilheiro do Avaí na temporada, inclusive marcou gol contra o Vasco. Ao todo no Avaí o jogador jogou 148 jogos e marcou 32 gols em 2 passagens. Getúlio passou também por Tombense e pelo futebol português. Seu contrato com o Vasco vai até dezembro. Se gostou do vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação e deixe um like. Obrigado a todos e até o próximo vídeo.